5 cruzeiros, tu me dá 100 cruzeiros? A senhora me vende por quanto esse livro, vozinha? 100 cruzeiros. Eu pago 4 cruzeiros, 5 eu não pago, não. Não, 100! Pago, não grito no meu ouvido, não, eu não sou surdo, não. 5 cruzeiros. Eu pago 4 cruzeiros agora. Não, 4 cruzeiros eu não quero, não. Quer sim. Eu quero... Quero é 100. Não, 100 cruzeiros. Não é 100, quero 100 cruzeiros. Eu pago é 4. Bora, me dê logo. 4 eu não quero. Quer sim, me venda por 4. Não. Por que a senhora não me vende por 4? Porque eu não quero. Ah, cheia das respostas. Boa de pegar essa língua e passar o gilete nela. Vamos adiante. Hã? Vamos adiante pra onde? Passar o gilete na língua. A senhora fala demais, vozinha. A senhora tem a língua muito grande. Do tamanho da minha. A senhora fala demais, comadre. Língua grande igual a senhora, a gente passa é o facão. Facão, eu sei o que tu quer com facão. Língua igual a grande igual a senhora, a gente passa é o facão. A senhora fala demais. Acostumada a falar da vida alheia, gente. Uma pessoa dessa boa pode se consertar. Não me morde, não. Deixa eu lhe dar uma mordidinha, comadre. Deixa eu dar uma mordidinha no pescoço. Você me vende esse livro por 4 conto, vozinha? Eu vendo por 5? Não, eu pago 4 agora. 4 eu não dou, não. Eu pago 80. 80 a senhora recebe? Ou só 100? Só 100. Eu pago 80 em 2 vezes. Pago 40 hoje e 40 em dezembro do ano que vem. Bom! É doido. Hein? Ai! Descansa a mão na cabeça. Me venda, vozinha. Eu pago 40 hoje e 40 em dezembro do ano que vem. Pode ser? Que nem os 40 que o senhor vai me dar. A senhora me vende 2 vezes. Eu lhe dou dinheiro de noite. A senhora me dá o livro agora. Eu lhe dou dinheiro de noite. Pode ser? Um livro que eu te dou? É? Dou não. Me venda esse livro, vozinha. Já você me dá o dinheiro. De noite. Não, não vou parar por esse negócio. É mão. Só não confirme, não? Livro pra lá, livro e dinheiro pra cá. Livro pra lá e dinheiro pra cá. Tá achando que a vozinha é besta, gente? Que vocês ficam vendendo coisa fiada e o povo não paga? Vozinha não é besta, não. Você é esperta. Você é fazendeira. Você é cuidadora da vida dos outros. A vozinha é acostumada a cuidar da vida alheia. Tem uma língua do tamanho do metro. 1 metro de língua, não tem vozinha, a senhora? Não, tem? Senhor, Deus me livre, não tô doida. Mas deixa eu passar o facão na sua língua. Deixa você passar o facão na sua língua. Diminui primeiro a metade pra falar menos. A senhora me ama, vozinha? Amo. Qual o tamanho desse amor, vozinha? Não te quero, tu nunca me fez mais, não. Tu queria me morder, cara de...